Alô, boa noite a todos, boa noite a todos, estão todos bem? Eu estou um pouquinho afônico, não se preocupem, não é Covid, não é H2N3, né? Aliás, é H2N6, né? A nova gripe aí associada, não é, né? É só porque mudança de clima, não, de tempo, né? Chove. Faz sol, chove, faz sol, chove, faz sol. Aí uma hora a garganta véia pega, né? Mas tirando isso, tá tudo de boa. Ah, gente, hoje nós teremos aí uma tarefa um tanto quanto hercúlea, né? Hoje nós temos duas tarefas, na verdade. Nós temos que concluir o material da aula passada, beleza? Faltou algumas questões. E hoje também já foi disponibilizado para vocês umas questões de história do Ceará. Certinho? Por quê? Porque os últimos concursos da UPA, ela colocou muitas questões de história do Ceará e algumas questões estavam bem puxadas, bem truncadas mesmo. Até semana que vem, eu vou mandar aí para vocês um PowerPoint de história do Ceará, só com os tópicos mais essenciais. Todos vocês já compraram o simulado. Eu ainda não elaborei as questões. Vou elaborar as questões amanhã, né? Tô aí juntando material, analisando o perfil da banca para colocar o nosso simulado à cara da prova. Para você chegar lá na prova e pô, a prova nada mais foi do que uma cópia do simulado. Alguém tinha me mandado mensagem aqui. Boa noite, Silvana. Boa noite, Ângela. Né? Então, eu já posso descer a sola nas questões do TD passado, porque no TD de hoje tem 20 questões. 20. Boa noite, Salomão. O que é que você manda? Tudo tranquilo? Tudo em paz aí? Vou me envenenar logo aqui. Pra garganta segurar a onda. Né? Aí daqui a pouco eu taco o café, taco água gelada e pronto, esculhamba tudo, né? Mas vamos, é o que tem para hoje. Gente, já saiu a concorrência de vocês? A prova já agora dia 30, né? Dia 30? É dia 31? Dia 30, né? Dia 30 já tem prova. Ó, cuidado para não ficar impressionado com a concorrência, tá? Numericamente, pode ser que a nossa concorrência seja muito grande. Dia 30, né? É domingo. Dia 31, a segunda. Então, pode ser que numericamente a nossa concorrência seja muito grande. Numericamente. Qualitativamente, não. Ainda não saiu, não, viu, Salomão? Estão dizendo aqui que a concorrência ainda não saiu. Deve sair para a semana que vem. A semana que vem, na segunda, já é 17. Então, nós estamos aí há uma semana da nossa prova. Não se preocupem com os números, tá? Até porque eu acho que, onde eu acompanho nas redes sociais e por aí, eu acho que o IB é o único preparatório, de fato, voltado para Iguatu. No resto, tá colocando todo mundo no mesmo grupo, tipo guarda de Sobral, guarda não sei do quê. Aí a pessoa vai lá, faz um grupo, pega os assuntos comuns e acaba inserindo todo mundo no mesmo bolo. Não dá, porque são perfis de bancas diferentes. A pegada é diferente. Tranquilo? Então vamos lá. Eu vou apresentar aqui para vocês o TD da aula passada. Tranquilo? Para a gente concluir essas questõezinhas e ter uns assuntos aqui, ó. Pronto. Né? Perfeito. Esse aqui foi da aula passada. Deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, foi. Pronto, da aula passada. Beleza? Quem ainda não recebeu o gabarito dessas questões, não se preocupe, porque hoje ou amanhã, né, já segue, eu já tenho isso gabaritado, né? Segue para vocês. Salvo engano, nós resolvemos a questão número 26. Resolvemos a questão número 27, 28. A questão número 29, ela estava uma questão dúbia,
A 29 eu modifiquei essa questão, né, para ter só uma alternativa incorreta. Eu acredito que a gente não resolveu a 30. 31, eu lembro bem que nós falamos sobre as vacinas, resolvemos essa da PFOS, né? INPI, sobre o nosso satélite, o Amazônia 1, resolvemos também. A 33 estava incompleta, porque falta um texto, né? Falando sobre a questão do massacre do Carandiru. Eu também já corrigi esse arquivo. O arquivo corrigido já está disponível. Tá? Falta um texto na 33. 34, nós resolvemos, falando sobre a Clarice Lispector. Em 2020, foi o centenário de Clarice Lispector. 2021, centenário de Maria Clara Machado. E centenário também de Paulo Freire, né? Que é o patrono da educação brasileira, né? Inclusive, há uma lei que proíbe, que torna crime você usar qualquer expressão chula ou que agrave a situação de Paulo Freire, né? Isso foi instituído aí há 2 anos, né? Ele é considerado patrono da educação do Brasil. Tranquilo? Nós desenvolvemos a 35 sobre a questão dos personagens negros na história brasileira, né? A prerrogativa do negro, inclusive no Brasil, nós tínhamos comentado que é uma questão bem complicada a definição do que é a população negra. Eu vou sair daqui e voltar para falar com vocês, né? O que no Brasil a população negra, né? Ela existe mediante autodeclaração, né? Isso a gente está vendo de forma bem, bem clara, bem escancarada no concurso da PM. O sistema de cotas virou uma tragédia. Por quê? Cuidado, tema de prova. População predominante no Brasil. População negra. Etnia predominante no Brasil. Parda. Qual é a distinção? A população negra para o IBGE é a população preta mais a população parda. E o que é a população parda? É o cara que não é preto, não é índio e não é branco. Você está fora desse grupo e você não é asiático, você é classificado como pardo, né? Moreno, moreno no limite, amarelo manga, amarelo jambo, amarelo encardido, o misteriosíssimo amarelo empombado, né? Tanto é que uma médica aqui no Ceará, há 3 anos, ela se obrigou a escrever um dicionário dos termos cearenses, porque os médicos do Ceará não sabiam o que os cidadãos cearenses estavam sentindo. O cara chegava no médico: ó, eu estou empanjolado, empanzinado, eu estou com farnesim, eu estou com cobreiro. O cara: meu Deus, o que é isso? Aí, e foi aí que apareceu a tradução do tal do amarelo empombado, que é quando o indivíduo é branco, né, e está anêmico. Aí o amarelo empombado é a situação de anemia nas pessoas brancas, né? Porque quem é negro e tem problema de anemia é anemia falciforme. E isso só é detectado no exame de sangue mais aprofundado ou análise de DNA. Ok? Tranquilo? Entenderam aí a diferença entre a população negra e a população parda? O Estatuto de 2010, Estatuto da Igualdade Racial, ele determina que a população negra ou preta, ela existe mediante autodeclaração. Não tem a ver com fenótipo, com a boca, cabelo, não. Autodeclaração. A mesma situação se aplica às questões de gênero. Nós temos quantos gêneros, meninos? Quantos gêneros? Me digam aí. Bora, tem pouca gente, a interação tem que ser total. Caneca aqui com tema infantil. Quantos gêneros? Dois, três, quatro, cinco, seis. Nailton, se fosse só três gêneros, não ia ter tanto problema. Nós temos dois gêneros. O gênero biológico, masculino e feminino. E o gênero social.
Aí no gênero social, LGBTQIA+. O gênero social, ele é autodeclarativo. Quando vocês se inscreveram lá na prefeitura de Iguatu, na ficha de inscrição online ou física, tinha lá o espaço para você colocar o seu nome social? Tinha ou não tinha? Agora, os concursos do estado do Ceará e os concursos afora do Brasil, aparece o nome, o seu nome, o nome que você foi registrado, e também agora a opção de você colocar o seu nome social na sua nova habilitação. Quem tirou o CNH ou renovou a CNH tem o seu nome e tem o nome social, o espaço para o nome social. Um amigo meu renovou a CNH agora, e aí tem lá o espaço do nome social, tá? Eu ainda não tirei, estou no processo de habilitação, né? Eu já passei na categoria B, brigando aí para tirar a A, né? E diga-se passagem, a nossa. Nenhum problema. Não, você pode colocar qualquer nome. Pode colocar Batman, Flash, Superman. Pode colocar Maria Madonna, Francisco Van Damme, José Schwarzenegger, que não tem problema, não é o seu nome social? Acabou-se. Pode colocar um, dois, três, Oliveira 4, qualquer coisa pode entrar como nome social. Sendo que o conceito de nome social é como o indivíduo se reconhece perante a sociedade. Foi tema da prova do Detran de 2018, a última questão de atualidades, tá? Eu tenho essa questão. E, posteriormente, antes da nós terminarmos o nosso curso, vocês ainda vão receber uns cadernos extras de questões. Tranquilo? Exatamente, Daniel. É como você quer ser tratado e como você se reconhece, independente do seu gênero biológico. E nessa questão do gênero social, tem uma agravante aí. Você não precisa ter nenhuma mudança física. Você não precisa entrar com nenhum tipo de processo. Você vai no cartório, né, para mudar o nome social na RG, você vai no cartório, maior de 21 anos, e faz o registro do seu nome social. Tá? Você pode ter barba, cabelo trançado, azul, sei lá. Você pode estar como eu, barbado, né, e colocar lá, sei lá, bota aí Mary Morrow. Ó, seu nome social, Mary Morrow. Tá bom. E aí a pessoa tem que adequar o pronome tratamento nessa hora, né? Senhora, senhorita. É sim. O Salomão riu, mas é sério. Isso tá na lei. Letra de lei. Não tem história, né? Vamos lá. Vamos resolver as nossas questõezinhas que o tempo urge e a sapucaí é grande. Olha só as questões que nós alunos parar, beleza? Nós resolvemos a questão do Paulo Gustavo, de boa. Aí nós chegamos aqui, ó. Pense nessa questão 37, como ela é uma questão complicada. A questão 40 eu também resolvi. Alguém tinha me pedido já no finalzinho da aula para resolver as questões de economia falando sobre o grupo do G7, que corresponde às maiores economias do planeta, as mais ricas. Nesse grupo G7 só entra países desenvolvidos, não entra países emergentes ou em desenvolvimento, tá? E esses sete países compõem a fina flor da riqueza mundial. A questão 37 não é definitivamente uma questão fácil, não é uma questão muito boa. A gente fica até meio pilhado em resolver essas questões, porque são questões de caráter cultural, né? E vai abordar uma das maiores atrizes, se não a maior atriz viva, né? Da teledramaturgia brasileira, a senhora Fernanda Montenegro, né? Olha só a questão para te resolver rapidinho. Fernanda Montenegro chega aos 90 anos, cheia de história, de bem com a vida, com trabalhos memoráveis em seus mais de 70 anos de carreira e muitos motivos para comemorar nesta quarta-feira, dia 16 do 10. A atriz recebeu várias homenagens pela data tão especial. Até aí tá tranquilo, tá abordando aí
a história da dona Arlete Silva Torres, né? Vulgarmente conhecida como Fernanda Montenegro. Assinale o que não condiz com marcos na carreira da atriz Fernanda Montenegro. Aí lascou tudo, né? Por quê? Porque ele quer só que você saiba o que é que a mulher fez ao longo de 70 anos de carreira. Ele quer que você saiba o que ela fez e saiba também o que ela não fez. Aí como é que você vai acertar isso? Simples. Você vai por as eliminações. Por exemplo, olha o item E. Auto da Compadecida, na minha opinião, é um dos melhores filmes do cinema brasileiro. Toda vez que passa na TV, eu assisto e rio do mesmo jeito. Né? O Chicó e o João Grilo. A Fernanda Montenegro faz a Compadecida, né? Faz a Nossa Senhora. Então, esse item E, você tem certeza que ela fez. Então, você elimina o item E, que nós estamos buscando alternativa incorreta, alternativa que não condiz. Você também vai lembrar, tá, do filme Quem? É antigão, da década de 80. Em 83, ela fez Guerra do Sexo com o já falecido Paulo Autran. O item A e o item E devidamente eliminados. Elimina também o item D. Esse filme foi rodado, inclusive, na Colômbia. Cenas da Colômbia. E aí, Fernanda Montenegro teve uma participação. A A, a B e a E. Pronto. Como eu estou buscando a alternativa incorreta, tá? Você tem que ter um cuidado ao ler as questões. Olha o item B. Central do Brasil, 98, realmente foi um filme que o Brasil concorreu ao Oscar. Mas a pergunta: Fernanda Montenegro ganhou o Oscar? O Brasil tem algum Oscar ao longo de toda a sua história cinematográfica? Não. Então a questão que não condiz é o item B de bola na questão 37, né? Ela não ganhou um Oscar, ela perdeu por filme A Vida é Bela, que tratava dos italianos judeus num campo de concentração. Tranquilo? Questão 37. Mais do que resolvida. Dúvidas? Tudo na paz? Podemos dar uma acelerada, porque hoje tem muita questão. Tá? Nem Nobel. Carlos Henrique, o Canadá tem 47 prêmios. 47. Uma coisa mais próxima que de Nobel que o Brasil chegou foi com Carlos Chagas, no início do século XX. Carlos Chagas. E também o fato de Dona Zilda Arns, falecida em 2010, né, criadora da Pastoral da Infância, está na lista do Prêmio Nobel da Paz. Tá? Ela entrou na lista do Nobel da Paz. Tanto ela, quanto também o senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Luiz Inácio Lula da Silva entrou na lista das indicações para o Nobel da Paz. Você está na lista de indicação. E é muita coisa, mas ele não ganhou. Né? Não foi laureado, não foi indicado para receber esse Nobel. Tranquilo? Vamos lá. Na sequência, vamos resolver aí cinco questõezinhas, tá? Para a gente conseguir liquidar o TD da aula passada, porque não existe aula sem resolução de questões. Beleza? Pronto. A questão 38, 39, 41, 42 vão abordar um tema que nós conhecemos demais, chamado de economia. Economia, né? Então, considerando esse tema de economia, vamos partir de uma realidade que a gente conhece bem, realidade econômica brasileira. Como é que está a situação do Brasil hoje? Tá? O Brasil está vivendo um momento confortável na economia? Não. Nós tivemos um aumento da inflação, então cuidado com quando se falar em inflação. A inflação não é o comércio que gera, não é a indústria que gera. O único que tem poder de gerar inflação é o governo. Tanto é que é o governo que determina a taxa que cria a inflação. IPCA, Índice de Preço ao Consumidor Amplo.
O IPCA é a taxa oficial da inflação. Então, o que é a inflação? O aumento geral de preços. Aumento geral de preços. Eu tenho também a inflação chamada inflação de demanda. A inflação de demanda é quando determinado produto eleva os preços. Já foi a batata, já foi a carne, já foi o arroz, já foi o café, né? Hoje, quem está puxando esses preços aí constantemente são os combustíveis, especialmente a gasolina. Ok? O Brasil está vivendo a hiperinflação? Não. A hiperinflação ela acontece quando a taxa de inflação supera 100%. A taxa de inflação da Venezuela ano passado chegou a 656. Tá? Hiperinflação. A projeção em anos anteriores é que ela superasse 1.000.000%. Já aconteceu. Argentina, hiperinflação. O Brasil já viveu a hiperinflação na época do Sarney e no início do governo do senhor Fernando Henrique Cardoso. Até que foi criado aí o Plano Real, né? De acordo com o Ciro, o Plano Real fracassou. É conversas de Ciro, né? E estabilizou a nossa economia. Claro, houve um crescimento da economia brasileira? Houve, houve. Mas nós estamos vivendo um momento de recessão. O desemprego continua, ele tem um recuo, tem uma hora que ele recua, tem uma hora que ele avança, né? E o poder de compra do brasileiro cai, porque à medida que o preço vai subindo e a sua renda não acompanha esse crescimento, você tem uma perda. Uma diminuição do seu poder de comprar, tranquilo? Junto com o IPCA, né, existe uma taxa que regula, tá, a taxa básica de juros. Toda vez que você ouvir falar de taxa básica de juros, taxa básica de juros, tá, ela é inicial. Inicial. Quando você entra numa loja na promoção, peças a partir de R$19,90. Às vezes você não acha essa peça de R$19,90. Mas é a partir, é dali para cima. Então a nossa taxa de juros é elevada. O Brasil tem a terceira maior carga tributária do mundo e é o país que tem os maiores juros reais do planeta. E isso afeta a economia. É justamente do que vai falar as questões seguintes, ok? Vamos desdobrar as questões neste momento. Olha só as questões que nós temos, tranquilo? Ó, questão número 38. É a taxa básica de juros da economia e o principal instrumento da política monetária utilizado pelo Banco Central para controlar a inflação. Cuidado. Ele está falando de taxa de juros para controlar a inflação. Influencia todas as taxas de juros do país, como as taxas de juros dos empréstimos, dos financiamentos e das aplicações financeiras. Trata-se da taxa. Ora, se eu estou falando que é uma taxa que influencia a inflação, tá? E influencia todas as taxas de juros, a primeira que você vai eliminar é o IPCA. O IPCA ele não influencia a inflação, ele determina a inflação. Índice de preço ao consumidor amplo. Na sequência, você vai eliminar também o item C, Copom, Conselho de Política Monetária. Tá? Elimina. CDI, Certificado de depósito interbancário, quando um banco faz depósito para outro banco. Certificado de depósito interbancário. IDI, depósito interbancário. Consequentemente, o que é que determina a taxa básica de juros? Isso aqui, chamado de Selic, Serviço Especial de liquidação de custódia, criado em 1999, dentro do governo Fernando Henrique Cardoso. Ok? A questão número 39 da IDECAN, moleza, tá?
Ela vai falar sobre a o Mercosul. Então, eu vou abrir aqui o chat. Eu acho que já falei anteriormente, ó, para você lembrar quem eram os países originais do Mercosul. Só isso, meninos. Pau-Brasil. Só isso. Os países que compunham originalmente o Mercosul, que foi criado em 91. Ano passado, dia 26 de março, o Mercosul fez 30 anos. O Mercosul tem duas situações: os países fundadores e permanentes e os países associados. Quando o Mercosul foi criado, em 26 de março de 1991, ele tinha essa composição, pau-Brasil, que nada mais era do que Paraguai, Argentina, Uruguai e Brasil. Pronto. Essa aqui é a composição original do Mercosul. No entanto, em 2016, a Venezuela, ela foi plenificada. Perdão, 2016 não, 2012. 2012, correção, ó. 2012. É claro, não tá ajudando, não. Venezuela plenificada. O que significa dizer que ela foi plenificada? Que ela passa a ter os mesmos poderes que os países fundadores: poder de voz, poder de voto e poder de veto. Três situações: voz, voto e veto. Tá? No entanto, em 2016, Venezuela é suspensa. Suspensa do Mercosul. O Mercosul é um bloco econômico. E como um bloco econômico, tá, ele tem várias e várias fases. Primeira fase, um bloco econômico, zona de livre comércio. Quando há o aumento das relações econômicas dos países que compõem esse bloco. Segunda fase, união aduaneira, a padronização de tarifas. Por isso que as motos de vocês, os carros de vocês, agora têm placas padronizadas, branca com azul, o nome do país. E mudou o código de letras e números. Esse é um padrão Mercosul, tá? Não é só brasileiro, Mercosul. Vai ser assim na Argentina, vai ser assim no Uruguai e assim sucessivamente. Tranquilo? Primeira fase, zona de livre comércio. Segunda fase, união aduaneira. Terceira fase, mercado comum. O Mercosul, no entanto, ele está na transição entre a segunda fase e a terceira fase. Ele nem é uma união aduaneira completa, porque ele não tem padronização de tarifas, e nem é um mercado comum completo. Eu também gostava de ler o nome das placas. Você sabia quem é o cara que está fazendo a barbeiragem? É o cara lá de Minas Gerais. Agora você não sabe mais. Mas tem uma imagem holográfica, né, que dificulta, não impossibilita, porque o brasileiro é expert em fazer a coisa errada, dificulta o processo de clonagem das placas. O ex-presidente do Paraguai veio ao Brasil com um carro roubado no Brasil e uma placa clonada lá também no Paraguai, né? Fernando Lugo veio ao Brasil fazer tratamento naquele hospital de gente pobre, sírio-libanês, que é apenas o hospital mais caro da América Latina, só o mais caro da América Latina, né? Dilma fez tratamento de câncer lá, Lula também e várias outras pessoas fizeram. Pessoas têm que ter muito dinheiro para fazer o tratamento lá, né? Atende pelo SUS, mas aí pelo SUS é aquela história que nós já conhecemos, né? Então, vamos voltar aqui para nossa questãozinha, para dar um gás, que hoje tem história do Ceará. História do Ceará é muito massa, eu particularmente gosto muito. Pronto. Em sua composição original, estabelecida pelo Tratado de Assunção de 91, o Mercosul era formado pelos seguintes países. Ora, só lembrar, pau-Brasil, ó. Aqui, de cara, resposta.
e tem A. É só fazer o rearranjo, ó. P, A, U, Brasil. Pau Brasil. A composição original do Mercosul e tem A. Por que a Venezuela foi suspensa? Porque a Venezuela não cumpriu as determinações do Mercosul. O Mercosul sendo um bloco econômico, quando você entra num bloco econômico, existe um conjunto de protocolos que deve ser obedecido. A Venezuela não cumpriu nem um quarto dos protocolos que ela deveria ter cumprido. Consequentemente, está suspensa do Mercosul. Suspensa, não foi expulsa. Está tão somente suspensa. Questão número 41, ok? Desse ano, eu coloquei uma adaptação, porque tinha um erro nessa questão. Ele está falando BRICS. BRICS não é bloco econômico. BRICS é grupo econômico. Qual é a diferença? Um bloco econômico tem várias etapas, um bloco econômico tem protocolos, especialmente dois protocolos. Protocolo 1 é a assinatura. Quando o país assina um protocolo, ele está concordando com os termos. Quando o país ratifica, quando o país confirma, aí isso passa a ser obrigatório. Se ele não cumprir essa ratificação, ele estará sujeito às sanções, às penalidades. Tranquilo? Então, moleza. Ele quer só saber qual é a composição do BRICS. O BRICS é um grupo econômico formado por países com grande potencial industrial e uma economia emergente. Cuidado, porque emergente não significa dizer que o país é desenvolvido. Um país emergente é um país subdesenvolvido com certo grau de industrialização. Não significa dizer que daqui a 10 anos, 20 anos, ele será um país desenvolvido. Não é o caso, né? Está em processo. Isso pode levar uma década, duas, três, 10, 200 anos, tá? Só essa distinção. É um país subdesenvolvido e industrializado. Nem todo país subdesenvolvido é emergente, tá? Nem todo país subdesenvolvido é emergente. A questão 41, 0800. Quais são os países que fazem parte do BRICS? Moleza total, ó. Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Qual foi a datação? Eu já coloquei a letra B na ordem em que os países aparecem na sigla. B, R, I, C, S. Aí você pode se perguntar, S? Aí tem a África do Sul. É, mas só que o nosso mundo, nós somos americanalhados. Tudo nós levamos para o inglês. O inglês nem é a língua mais falada no mundo, né? É a terceira língua mais falada no mundo. Primeiro é o mandarim, segundo é o hindu, terceiro é o inglês. A diferença é que o inglês se universalizou. Falando inglês, você vai de Sobral até o Afeganistão. Tudo está em inglês, né? Diferentemente do português, do francês, do espanhol. Tranquilo? Questão 41, 0800, B de bola. Questão 42, né? Questão 42, essa questão ela pode ser cobrada de várias formas, tá? Vocês que recebem PIX, recebem, fazem PIX e tal. Se você mandou um PIX errado para alguém, a pessoa reteve esse dinheiro. Ah, pensei que era uma doação, sei lá do quê. Essa pessoa cometeu crime? Ou não cometeu crime? Já aconteceu comigo esses dias aí. Alguém ia me pagar uma aula lá de São Paulo. E aí mandou um número muito parecido com o meu, caiu na conta de outra pessoa. A pessoa me bloqueou, bloqueou outra pessoa que mandou, desapareceu e no oco do mundo. Crime, apropriação indébita. Em novembro passado, há 2 meses,
É crime, sim, apropriação indébita. Ó, nós temos agora duas modalidades de PIX, certo? PIX foi criado quando? Quando? Fevereiro de 2020. Entrou em funcionamento quando? Novembro de 2020. PIX já tem mais de um ano. Mais de um ano. E em novembro de 2021, o PIX passou a ter duas novas modalidades: o PIX saque e o PIX troco. PIX saque. Você pode fazer um PIX para loja, posto de gasolina e receber o dinheiro. Está no posto de gasolina, está sem dinheiro, não tem caixa eletrônico, não tem nada. Você faz um PIX para a conta do posto. O posto fala: ah, quero R$ 200. Se o posto quiser isso, né, aceitar, você faz lá a transferência para o nome do posto e o cara te dá R$ 200. PIX saque, né? PIX troco. O cara não tem troco. Ele simplesmente faz um PIX para você. Ah, tá aqui o troco. Pronto. E aí tem o registro, né, da transação. Claro que por conta das fraudes, se limitou também a quantidade de negociações do Pix. Professor, Pois não? esse negócio do Pix-Sacos eu já fazia antes de criar, porque às vezes eu não tenho dinheiro, aí eu conheço alguém que tem, eu digo, ei, empresta aí R$ 20, eu faço logo o Pix. Então o pessoal já fazia antes, né? Pronto. O Banco Central, quando criou o PIX, tá? Ele criou uma coisa maravilhosa. O problema é que os bancos tradicionais, eles querem colocar taxas sobre o PIX. Aí perde toda a energia, perde toda a velocidade. Por quê? Porque você está em qualquer lugar, cai direto na conta, está ali, sem taxas. Hoje, vocês que serão funcionários da prefeitura, muito em breve, os bancos tradicionais não cobram as famigeradas taxas de manutenção de conta? Não tem mais espaço para isso, porque os bancos virtuais não cobram. Nubank, C6, Inter, todas as bancas cobram taxa nenhuma. Agora, eles oferecem serviço, seguro, isso e aquilo. Você contrata se você quiser, mas não existe taxa de manutenção de conta. Banco do Brasil cobra, Bradesco cobra, Itaú cobra uma taxa imoral, Santander, todos cobram, todos convencionais, né? E o Brasil cresceu muito nesse setor, né? Que foi a criação de plataformas financeiras. E essa plataforma financeira criada pelo Banco Central foi o tema da nossa próxima questão, para encerrar o tema economia e entrar no tema meio ambiente. Ó, questão número 42. 0800, prova do ano passado. Eu adaptei, porque a questão só tinha ABCD. Eu achei que a gente poderia incrementar um pouquinho. No final de 2020, entrou em vigor uma nova modalidade de transação monetária no Brasil. Nesse novo sistema gratuito, é necessário você fornecer seu CPF, número de telefone ou e-mail. Esse modelo funciona 24 horas por dia e tem contribuído muito no dia a dia dos brasileiros. O nome dessa nova modalidade é Minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Fácil demais, né? Só erra se você quiser. Elimina TED, porque esse é um modelo de transferência tradicional. Crédito é um sistema de financiamento dos bancos que existe desde sempre. Débito, né, é outra operação de crédito financeira bancária. O WhatsApp Credit não existe. Esse nome foi eu que criei, peguei o WhatsApp e botei Credit, porque eu achei que ia ficar bonito. E ficou. Você pode transferir dinheiro via WhatsApp? Pode. Mas não tem esse nome, WhatsApp Credit. Por quê? Porque não é crédito, não é um modelo de financiamento. Então, a nossa resposta, 0800, PIX. PIX. O que é que significa PIX? Nada. Vem da palavra pixel.
que tem a ver com a velocidade com que você manda as informações. Só e somente só. Pix é a diminuição, uma redução da palavra pixel. Ó, da questão 43 até as questões, deixa eu ver, até a questão número 48, 43 a 48, nós teremos aí questões relativas a meio ambiente. Outro tema muito comum lá na UPA, a Universidade Patativa do Açaré. Nem sempre ela manda muito bem nessas questões. Vez Professor, por outra, ou não? licença. Vale lembrar também que daqui a um futuro próximo, não, os bancos serão todos digitais, bem dizer. Por exemplo, hoje em dia poucas pessoas pegam em dinheiro mesmo, dinheiro vivo. Tudo a gente faz via Pix, transferência, paga conta pelo celular e tudo. Daqui um dia vão ser as moedas Acertou uma digitais, né? questão complicada. Faz muito tempo que eu não pego dinheiro. Você acertou Eu mesmo também. na veia agora, Mar. Faz tempo. Não, eu não pego jeito nenhum digital, nem pobreza valendo. O Sei. quê? A crise está tomando de conta. Só Tu é que quem isso mais tem? não tem nada. Isso aqui é só a foto do Google, isso aí. Ó, o que é que ocorre? Muita gente ainda está fora do sistema bancário. Mesmo com o avanço do Pix. Por isso, um país, ano passado, chamado El Salvador, isso é tema de prova, ela criou uma moeda, foi o primeiro país do mundo a adotar o Bitcoin como moeda corrente. El Salvador agora tem duas moedas. Tem um dólar americano, que era a moeda corrente do país, desde 2001, e tem o Bitcoin. Por quê? Porque muita gente ainda está fora do sistema bancário. No Brasil, tem muita gente ainda fora do sistema bancário, mesmo com a criação do Pix. Por quê? Mesmo que você crie um Pix, beleza. Esse dinheiro vai sair da onde? Beleza, vou fazer um Pix. Mas para isso, eu tenho que ter uma vinculação bancária, não tenho, não? Qualquer banco. Eu tenho que ter uma vinculação bancária. Então, o Pix foi criado também como instrumento de regulação. Quer ver um exemplo? Muita gente usa como chave o número de CPF, não usa? Beleza. Qual é o documento oficial do brasileiro? O CPF. A partir do seu CPF, se sabe absolutamente tudo sobre você. Às vezes está preenchendo uma ficha, um cadastro, aí coloca o CPF, aí aparece lá o seu endereço. Ontem mesmo eu tive que pegar uma declaração de quitação eleitoral, né? Para levar para a prefeitura de Eusébio e tal. E aí digitei o CPF, apareceu o nome de pai, nome de mãe, endereço, tudo. E o documento oficial do brasileiro, que é o CPF, não tem foto. Não tem foto. Estranho isso. O documento oficial do brasileiro não tem foto. Agora, a velocidade em que as operações econômicas acontecem, a tendência é aumentar, né? Os grandes bancos têm que ceder e acabar com essas taxas absurdas que eles possuem. O segundo bloco de questões vai tratar de meio ambiente. Então, vamos lá. Quando é que a discussão do meio ambiente começou a ficar séria? Lá na década de 60, mais ou menos em 67. Quando, coincidentemente, foi criada a internet. A internet é de 67, ela ganha força em 69, surge com o nome de Globex, e aí, na década de 80, sai do nome de Globex e passa a ser internet e adota o www, né? Aí vocês sabem disso lá das aulas de informática, né? Aí, resultado. A partir do momento da década de 60 e a década de 70, um movimento verde ganhou corpo. Surgimento do Partido Verde, em 67, movimento de igualdade civil norte-americana, em 68, ganha corpo o movimento gay, né? Tanto é que, originalmente, o símbolo do movimento gay era um triângulo rosa.
Agora não é mais, né? Agora é um triângulo, do triângulo sai um arco-íris. Essa ideia de criar um triângulo rosa associado ao movimento gay nunca foi do movimento gay, né? Foi uma invenção nazista, estranhamente, né? Hitler, lá nos campos de concentração, ele criou uma estrela de Davi, seis pontas, rosa, para definir os gays, né? Uma estrela preta para os negros, uma estrela amarela ou cinza para os judeus, uma estrela roxa para os alemães que não concordavam com o nazismo. E para os gays, que ele mandou para os campos de extermínio, campos de concentração, ele criou uma estrela rosa. Após o Holocausto judeu, pós Segunda Guerra Mundial, essa estrela rosa foi desmembrada em um triângulo rosa. E posteriormente, na década de 60, 70 e 80, um arco-íris saindo dentro do triângulo que parece o LP do Pink Floyd, né? Um tradicionalzão aí. Resultado: na década de 70, começou a se discutir o meio ambiente. A primeira reunião da ONU foi em 1972, em Estocolmo, na Suécia, e tratava de meio ambiente e desenvolvimento econômico. O Brasil mandou um representante. Só que em 72, nós estávamos vivendo a ditadura militar. E em 73, ia começar o tal do milagre econômico brasileiro. Ninguém queria saber de nada de meio ambiente. O grande lance era o desenvolvimento econômico. 72. Em 87, foi criado um relatório chamado Relatório Brundtland. Tá? Esse relatório lança as bases do que nós conhecemos hoje como desenvolvimento sustentável. Só há desenvolvimento sustentável, vou até colocar aqui no chat para vocês, ó. Desenvolvimento sustentável só existe mediante três condições: politicamente correto, né? Tanto é que o Papa, esses dias, fez um pronunciamento contra a cultura do cancelamento, que é chamado de politicamente correto, né? Politicamente correto. Economicamente viável, em outras palavras, tem que dar lucro. Não deu lucro, não é desenvolvimento sustentável. E ecologicamente correto. Pronto. O tripé, está faltando o i do politicamente correto, né? O tripé que mantém o desenvolvimento sustentável é isso aí: politicamente correto, ecologicamente correto e economicamente viável. Falou. A nossa prova deve estar sendo feita essa semana que vem. Semana que vem. Existe a possibilidade do acidente de Capitólio cair na nossa prova? Aquilo foi um acidente ambiental? Onde é que fica Capitólio? Qual é o estado? Minas Gerais. Aquele acidente, ele estava escrito há 9 anos. Há 9 anos, aquela rocha estava com infiltração. 9 anos. E aquele processo de desgaste, chamado de intemperismo, aquilo é um trabalho de milhões e milhões e milhões de anos. Não acontece de uma hora para outra, não. Agora, vamos recordar que outros acidentes ambientais ocorreram também em Minas Gerais. Em 2015, o acidente Mariana, o maior acidente do mundo envolvendo barragem. Em 2019, intemperismo, Raniel, intemperismo. O intemperismo, ele acontece de três formas: físico, químico e biológico. Sabe a mãe de vocês, mãe raiz, avó raiz, que diz assim: menino, maluvido, não toma café quente e toma água gelada que tu morre, demônio. É intemperismo físico, choque térmico. Choque térmico. Durante o dia, Sertão Central, parte do Crato, região do Iguatu, quente durante o dia, quente valendo. Durante a noite, temperatura
cai. Esse choque térmico, ao longo de milhões de anos, vai quebrando as rochas. Intemperismo físico. Intemperismo químico. Aquele adágio popular: água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. A água vai infiltrando nas frestas, na fissura da rocha, e uma hora ele quebra. Quebra. Tá? Pronto. Dois processos ali. E aí o intemperismo biológico, né? Ação de seres humanos, plantas. Às vezes você passa num corte de estrada, subindo a serra, subindo a chapada aí na Araripe, né? E aí você tem a impressão de que tem uma rocha segurando uma planta. Ah, a rocha está segurando a planta. É o contrário. É a planta que está segurando a rocha. Por isso, a preservação, evitar o desmatamento é importante. Tá? Porque quando você desmata, o solo fica desprotegido. Aí vem a chuva, carreia ou arrasta tudo aquilo. O Brasil é um dos campeões de desmatamento. Isso é verdade. Só que o Brasil também tem 67% da sua área verde preservada. Desmatamento aumentou no Bolsonaro? Não. Muito pelo contrário. Em vários pontos diminuiu. Deixou de existir? Não. Deixou de existir, não. Porque houve expansão do agronegócio. Uma mata, uma região de floresta, ela só será preservada se ela se pagar em pé. Então, em 72, Estocolmo. Em 87, relatório Brattler sobre desenvolvimento sustentável. Em 88, foi criado o IPCC, Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas. Nesse painel, todos os anos, tem uma reunião chamada COP. Ah, depende, depende, porque nós temos uma quantidade gigantesca de ONGs, vinculada ao meio ambiente. E muitas dessas ONGs são financiadas por governos estrangeiros. Inclusive, o Fundo Amazônia recebia muito dinheiro da França, da Suécia, da Alemanha. E aí, essas ONGs sempre têm a necessidade de criar um quadro negativo para que o dinheiro continue fluindo. ONG holandesa fez uma esterilização em massa nas indígenas no Brasil. ONG brasileira, né, em parceria com outras ONGs internacionais, já fez biopirataria. Quando vocês vão à praia, né, tomar banho de mar, vão no açude, vão no rio e tal, tem um protetor solar muito conhecido chamado Cenoura e Bronze. Acho que é um dos mais conhecidos, bronzeador. Aquilo ali é feito de urucum. Urucum nada mais é do que o nosso conhecidíssimo colorau. Urucum com carnaúba. O urucum e a carnaúba não nascem na Europa. 100% nacional. Só que a patente do Cenoura e Bronze é de um laboratório francês. Como é que isso chegou lá? Biopirataria. E a questão do monitoramento, houve até um conflito entre o Ricardo Galvão, que era o diretor do INPE, né, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, e o Ricardo Salles, o ex-ministro do Meio Ambiente. Por quê? Porque a NASA. A NASA, não foi o INPE que disse, foi a NASA, que também monitora a Amazônia brasileira, disse que as queimadas estavam diminuindo. E o INPE disse que as queimadas estavam aumentando. E aí, quando você analisa de 2003 até 2019, entre 2003 e 2015, as queimadas aumentaram 300%. Então, não é um problema só do governo Jair Bolsonaro, é um problema de todos os governos. Mas toda vez que a notícia é informada, parece que foi um problema só dele. O programa ambiental dele é bom? Não, é péssimo. É péssimo. Mas a Dilma aprovou, em 2014, uma reforma do Código Florestal que permitiu a devastação. Por exemplo, nas margens dos nossos rios, tem uma coisa chamada de mata ciliar. Tá? A mata ciliar, como o nome sugere, né, ela tem a função do cílio. O cílio protege o olho, né? Faz a gente piscar e protege o olho de impurezas. Então, essa mata que está na margem dos rios, não. O nosso governo, ele quer diminuir a situação desde que haja uma contrapartida econômica. Ou seja,
O Programa Nacional de Florestas foi criado pela dona Marina Silva. Ela propõe de que florestas nacionais possam ser exploradas por empresas privadas, desde que haja um programa de manejo, conservação e repasse. Ou seja, eu pego uma área florestal, eu exploro o ponto A, quando eu passar para o ponto B, eu começo o processo de reflorestamento do ponto A. O nosso problema no desmatamento, em modo geral, é o desmatamento ilegal. A Amazônia corresponde a 46% da área territorial do Brasil. O Brasil tem 8 milhões e meio. Então, a nossa Amazônia tem mais de 4 milhões. Como é que o Brasil vai disponibilizar gente e recurso para monitorar 4 milhões? Tanto é que em todos os lugares do mundo, quando se fala em queimadas, em desmatamento, se fala em metros. O Brasil fala em campos de futebol. Já viram isso? Ó, essa área desmatada equivale a 30 campos de futebol. Área imensa, são clareiras imensas. O nosso governo tem falhado vergonhosamente nessa questão do controle. Diminuiu em alguns pontos? Diminuiu. Em alguns pontos, sim. No chamado arco de fogo, ou círculo de fogo, que começa no Amapá e termina no Acre, especialmente numa região chamada Terra do Meio, que é uma das regiões mais violentas do mundo, que é a porção central do Pará. Claro, o estado mais violento do Brasil não é o Pará. O estado mais violento do Brasil, adivinhem vocês qual é? Valendo a aprovação no primeiro lugar em Iguatu. Primeiro estado mais violento. Rio de Janeiro, Ceará. Ceará. O Ceará supera Rio, São Paulo e Minas. Agora, em qual critério? Qual critério? Assassinato para cada 100 mil habitantes. O Ceará tem 46 assassinatos para cada 100 mil habitantes. A ONU diz que se eu tenho 10 mil assassinatos num país por ano, eu tenho uma guerra civil. O Brasil mata 60 mil por ano. Nós temos seis guerras civis acontecendo de forma simultânea. Seis guerras civis. Aí você diz, ah, porque o povo está armado. É não, o brasileiro anda desarmado. Não tem não. As facções do Brasil, elas começaram a ser montadas lá na década de 60, graças ao governo brasileiro. Porque o governo brasileiro fez uma coisa estranhíssima, né? Ele pegou preso comum e misturou com preso político. Tá? Vou explicar para ele voltar para o meu bem já já. Vamos lá. Em 73, em 79, o presídio Cândido Mendes, lá na Ilha Grande, só tinha um bandido, traficante, estuprador, assassino. A ditadura militar foi lá, jogou preso político lá dentro. Gente, o que é que acontece quando eu pego um monte de preso comum e misturo com preso político? Estudante, professor de filosofia, poeta, escritor. Ia ser um banho de sangue. Ia ser um banho de sangue, mas não foi. Por quê? Porque a galera que foi presa estava vinculada ao comunismo. Aí disse que, gente, vamos se organizar. Vamos se organizar. O inimigo do meu inimigo é meu aliado. Aí surge a primeira grande facção do Brasil, chamado de Falange Vermelha. Da onde é que um monte de preso, semi-analfabeto, iam lembrar o nome de Falange? Falange é o coletivo de soldados. E vermelho tinha a ver com o socialismo. Aí o crime fez o quê? Se organizou. Aí, em 83, a Falange Vermelha vira Comando Vermelho. Em 93, depois do massacre de Carandiru, em 92, surge o PCC, Primeiro Comando da Capital. Depois o Segundo Comando e o Terceiro Comando. O Segundo Comando foi destruído, agora tem o Primeiro Comando e o Terceiro Comando. O Brasil tem aproximadamente 89 facções. 89. No Ceará, nós temos GDE, original do Ceará, OQC,
original do Ceará também, os quebra-coco. E nós temos também o PCC, Primeiro Comando Calcaia, aqui na região metropolitana de Fortaleza. Esses OQC, os quebra-coco, eles têm esse nome porque eles abrem a cabeça da pessoa e tiram os miolos, velho. Não, que tem policial envolvido? Tem, cara. A milícia é pior do que os bandidos. A milícia é porque a polícia é o Estado, né? É o braço armado do Estado. Então, quando você não pode confiar no braço armado do Estado, você tá lascado. Né? Por isso, o Professor, Jair Bolsonaro, não. aquele caso da delegada deu em quê? Na delegada aí de Fortaleza, Patrícia Bezerra. Nada. Bicho. Um trâmite. Tudo é uma questão de vontade política. Uma vez mataram uma delegada, uma inspetora civil. Os bandidos foram encontrados no mesmo dia. Eram cinco, morreram três no mesmo dia. Vontade política. Vontade política. Tranquilo? Olá. Na década de 90, foi criado também outras reuniões ambientais. Em 97, foi criado o Protocolo de Quioto. O Protocolo de Quioto, ele determinava o controle da emissão de gases de efeito estufa. Cuidado. O Protocolo de Quioto foi criado em 97. Entrou em funcionamento em 2005, deveria ter sido extinto em 2012 e foi prorrogado até 2020. Qual é a falha do Quioto? Ele determinou uma cota de emissão única e exclusivamente para países desenvolvidos. Os países emergentes, como não tinham cotas, meteram pau a poluir, entre eles Brasil, Rússia, China, Índia e Indonésia. Como o IPCC, Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas, foi criado em 88, todo ano tem uma reunião. É o famoso COP. COP 1, COP 2, COP 3. Os COPs importantes, você tem que lembrar. COP 21, né, é o famoso Acordo de Paris, em que os países se comprometeram a diminuir a emissão de poluentes para diminuir a temperatura global em até 2 graus. COP 25, que aconteceu em Madrid em 2019. E o último COP foi o COP 26. COP 26 aconteceu em 2021. Espera ainda. Se o COP 25 aconteceu em 2019, por que é que o COP 26 aconteceu em 2021? Pandemia. A pandemia fez com que houvesse uma mudança, tá? Uma mudança. Saiu do COP 21, do COP 25, que foi em Madrid. Na verdade, o COP 25 ia ser no Brasil. O Jair Bolsonaro não aceitou receber o COP 25, porque não viu vantagem política nem econômica nesse COP. Aí empurraram para o Chile. Em 2019, o Chile estava uma confusão. Manifestação de toda a ordem, aí acabou acontecendo em Madrid, lá na Espanha. 2020, pandemia, não teve o COP. O COP foi empurrado para 2021, que aconteceu em Glasgow, lá na Escócia. Inclusive, o Brasil mandou uma representação. Tranquilo? Vamos resolver essas questõezinhas agora de meio ambiente, e aí nós entramos nas questões de Ceará. Aí no finalzinho da aula, eu conto aqui uma surpresa para vocês, que a coordenação vai mandar para vocês, já está pronta. Não, não é dinheiro. Não são mimem, não é Pix. Só se inventar um Pix a cobrar. Aí eu faço agora, já já. Vamos lá. Nós temos aqui as questões relativas a meio ambiente. Prontinho, ó. Só questões fáceis. Questão 43. Em 1972, a ONU criou sua agência que trata das questões ambientais, a PNUMA, Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente. Desde 88, com a criação do IPCC, Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas, se estabeleceu reuniões mundiais que verificam, analisam os aspectos climáticos globais, os COPs, reunião das partes do IPCC. A relação entre COP e o país onde ocorreu, né, esse encontro
está definida de forma correta, 0800. Você só precisa saber de um, ó. COP21 foi em Paris, né? COP24 foi na Polônia. COP23 também foi na Polônia. Foi, perdão, foi na Alemanha. Mas foi em Bonn e não em Berlim. COP22 é que foi no Peru. Então, você só precisa saber o seguinte: o último COP foi o COP25, que aconteceu em Madrid, mas que originalmente teria ocorrido no Brasil. Questão número 44. Ironizado na charge, o efeito estufa é, tá? Cuidado, que o efeito estufa, ele é um fenômeno natural. O aquecimento global é a ampliação desse fenômeno natural. Então, vamos eliminar as absurdas. Primeiro, você elimina o item A. O efeito estufa, ele não está preso, ele não está restrito às grandes cidades. Também não é o aquecimento das águas do Pacífico. O nome disso é El Niño, o aquecimento das águas do Pacífico. Quando há o resfriamento das águas do Pacífico, é La Niña. C. Precipitação carregada de ácidos. Não, isso aqui é chuva ácida. A, B e C eliminada. Se existisse algum diferença, está entre o item D e o item E. Ele está perguntando o que é o efeito estufa. Muitos dos candidatos olharam para a charge e viram aí dois pinguins em cima de um bloco de gelo derretendo. Aí ficaram, não. Deve ser elevação do nível do mar. Não é. É a intensificação de um fenômeno natural. É justamente o efeito estufa que permite que a vida humana exista na Terra. Porque ele filtra os raios solares que seriam mortais para nós, seres humanos. Tá? Questão 45 é um insulto essa questão. Né, dessa banca FGV. Tá, vamos lá. Do ponto de vista socioambiental, a proteção das terras indígenas e sua riqueza cultural e étnica implica o enfrentamento de uma série de pressões que a prejudicam, direta ou indiretamente. As alternativas abaixo listam algumas dessas pressões diretas e indiretas a serem combatidas. Dica: onde tem a palavra pressão, aqui ó, as pressões, uma série de pressões, certo? Você pode colocar, substituir problemas e faz a devida adequação gramatical. Aí fica assim: o ponto de vista socioambiental, a proteção das terras indígenas e de sua riqueza cultural e ética implica o enfrentamento de uma série de problemas que prejudicam direta ou indiretamente. Pronto, trocou uma palavra. Questão acabou. Quer ver? Olha só o comando da questão. Alguns desses problemas diretos ou indiretos a serem combatidos, à exceção de um, ou seja, qual desses aqui não é um problema a ser combatido? Invasão e desmatamento é um problema. Expansão agrícola e pecuária é um problema. Instalação irregular de madeireiras é um problema. Degradação ou destruição de recursos hídricos é um problema. Então, o que é que não é problema a ser combatido? Educação escolar indígena. Não é um problema. Não é uma solução, né? Quanto mais educado, mais esclarecido, mais desenvolvido, mas você pode exigir seus direitos. Tranquilo? Questão 46, moleza também, da FGV, Instituto Nacional de Energia Atômica.
Pela definição jurídica, impacto ambiental é qualquer alteração das propriedades físicas, químicas e biológicas do meio ambiente causado por qualquer forma de matéria ou energia resultante da atividade humana que afeta indireta ou indiretamente a saúde, a segurança e o bem-estar da população. As atividades sociais e econômicas, a biota, as condições estéticas e sanitárias, ambientais, a qualidade de recursos ambientais. Esse é o conceito de impacto ambiental. Então, impacto ambiental é qualquer ação causada diretamente pelo ser humano que afeta a biota, a cadeia trófica, vulgarmente conhecida como cadeia alimentar. O homem faz uma ação, afeta a natureza, impacto ambiental. Tranquilo? Aí vem a questão. Assinale a alternativa que exemplifica corretamente esta definição de impacto ambiental. O ser humano não tem condição de derrubar um meteoro, né? Aí tirou onda. O ser humano não tem como fazer uma erupção vulcânica. Também não. O ser humano não faz um tsunami nem um terremoto. Sobra o quê? Chuva ácida. O ser humano emite gases de efeito estufa. Entre eles, o enxofre, que está presente na nossa gasolina, no nosso diesel, vai para a atmosfera esse gás, esse enxofre, e aí a palavra latina para enxofre é sulfur, daí o nome ácido sulfúrico. É por isso que quando você deixa seu carro muito tempo no sol, a tinta começa a queimar. Processo também da chuva ácida. Questão 46C de casa, só as questões fáceis. Vai já entrar nas questões boas de verdade sobre Covid e tal. Questão 47, um insulto, muito fácil, muito fácil. Tem um mapinha aí com os biomas do Brasil. Você vai ver que o maior bioma é o da Amazônia, né? Mas o bioma amazônico, ele não é exclusivamente brasileiro. O bioma amazônico, ele se estende por outros países, 9 países. Mas a maior parte dele está no Brasil. O bioma 100% brasileiro é a Caatinga. Só existe no Brasil. Bioma predominante no Ceará, Caatinga. Bioma predominante na cidade de Iguatu, Caatinga. Muito tranquilo. Aí vem, com relação aos biomas brasileiros, representados no mapa acima, assinale V para verdadeiro e F para falso. Beleza. O bioma Amazônia e o bioma Pantanal ocupam junto mais da metade do território brasileiro. Com certeza. O item, primeira questão verdadeira. Se a primeira questão é verdadeira, o que aparentar aparecer como falsa, eu já elimino. Elimino a A e a B. E elimino a E. Pronto. A, B e E devidamente eliminada. Vou para a segunda. Tá? O bioma do Pantanal é o de menor extensão territorial. Verdadeiro. Então, VV. Acabou a questão. Prontinho. O bioma Cerrado constitui a maior superfície inundável. Falso. A maior superfície inundável do mundo chama-se Pantanal. Pantanal Mato-Grossense, no sul do Mato Grosso do Sul. Que inclusive não é um pântano, ele existe ali por causa do rio Uruguai e o rio Paraguai. Então é como se fosse uma bacia, né? Côncava e a água converge para lá. Professor, Fala! porque assim, a questão deles é a Amazônia e o bioma Pantanal ocupam juntos mais da metade do território. A outra questão diz que o Pantanal é de menor extensão territorial. Sim. Seria Não, por que bioma mesmo? amazônico. Mais o bioma do Pantanal. Eu somei os dois, aí os dois ocupam mais da metade do território. Entendeu? Juntos. O menor é o Pantanal. O Amazônico, ele ocupa 46, 47%. O Pantanal ocupa 4%. Então, 47 mais 4 dá 51, mais da metade. Então ele lá é o segundo maior, né? O Pantanal. Não, o Pantanal é o menor do Brasil, Ah, certo? não.
Só que quando eu somo o bioma do Pantanal com o bioma da Amazônia, eu pego o grande e somo com o menor. Então, somando os dois, dá mais da metade do Brasil. 51, 52%. Por isso que a questão aborda isso, ó. O somatório dos dois. Ó, volta aqui para a questão, para te mostrar. Vamos lá, diz assim. Eita, garganta, é o papel. Ó, o bioma Amazônia e o bioma Pantanal ocupam, ó a palavra, juntos, mais da metade do território brasileiro. Cuidado. Toda a vida que eu tiver uma questão que tem isso aqui, ó, metade, um terço, um quarto, percentual, área, datas, valores, e que eu não tenha contradição de informações, eu não tenha choque de informações, eu sempre vou partir do pressuposto que a informação é verdadeira. Por quê? Porque aqui no mapa eu não tenho percentual. Não tenho, ó, percentual. Mas ele me dá a informação de que somando esse mais esse aqui, já dá mais da metade do Brasil. E se você observar aqui, ó, o tamanho da área que a Amazônia ocupa, você vai chegar a essa conclusão. Diferentemente daqui, ó. Cerrado. Ó, o Cerrado. Isso aqui tudinho, ó. Cerrado chega, inclusive, no Nordeste. Dois estados nordestinos, dois não, perdão, três estados nordestinos têm cerrado: Piauí, Maranhão e Bahia. Então, se o Piauí, o Maranhão e a Bahia têm cerrado, o cerrado não é inundável. O inundável é o Pantanal. Aí, por tabela, por exclusão, você resolve essa questão. Tranquilo? Ó, vamos aí para a questão número 48. 0800 da Prefeitura de Taitinga, aqui da região metropolitana de Fortaleza. O desmatamento é um dos problemas ecológicos de grande magnitude que o país enfrenta. Há várias causas que se somam a este problema. Dentre elas estão a falsificação de documentos para ilegalmente tomar posse de terras devolutas, né? As terras aí que pertencem ao governo, ou de terceiros, comumente chamado de. Ora, se eu estou usando um título falso, não pode ser tomada de posse, nem degradação. A degradação é a destruição da terra. Tomada de posse é invasão. Gentrificação também não pode ser. A gentrificação, ela ocorre quando uma área é valorizada de forma artificial. Como é que funciona isso? Imagine, né, que aqui seja a sua casa. Beleza? Do lado da sua casa surge uma favela, né? Nego drama entre o sucesso e a lama. Pronto, aqui. Surge a favela. O valor do teu imóvel vai diminuir ou vai aumentar? Vai diminuir. Aí, tá aqui a tua casa e a favela. Retiram a favela e colocam um shopping. O valor do teu imóvel valorizou. Esse é o processo de gentrificação. É a valorização de uma área. De uma área, tanto é que quando você compra um imóvel, você paga pelo imóvel e paga pela vista do imóvel. Daí, quando vocês compraram apartamento de vocês frente para o mar, você está pagando pelo apartamento e está pagando pela vista. A construtora lhe vendeu uma vista que não é dela. Por isso, a cobertura é um apartamento exatamente igual ao do primeiro andar. Igual. Mas é o quê? Da cobertura. Protegido. Ventilado, pode ter uma piscina lá na cobertura. Tem um diferencial que torna isso mais caro. Esse é um processo de gentrificação. Usucapião. Eita! Usucapião. Vamos lá. Dica de economia para vocês. Ó. Opa, é aqui, né? Dica de economia. Tudo
Pode ser usucapionado. Tudo. Não é só terreno, não, viu? Vamos lá. Imagine o seguinte. Deixa eu escolher aqui a Simone. Pronto, Simone. Simone, o tio dela, recebeu aí, sei lá, 10 milhões do Banco do Brasil. Certo? O Banco do Brasil fez um depósito na conta do tio dela. Aí o tio dela disse, não, eu não vou ficar com ele, não. Aí faz o depósito na conta da Simone, 10 milhões. Aí a Simone disse, não, tio, não quero não, vou devolver. Tenta devolver, passa 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos. Ela tentando devolver para o tio, né? E o tio não querendo receber. Sei lá, o tio viaja, vai embora, morre, não sei. Isso não aconteça. Aí os filhos, marido, namorado, ficante, pegante, eu não sei qual é a situação da Simone, pega o dinheiro. Aí o banco diz assim, ei, nós queremos nosso dinheiro. Uso capião. Qualquer bem pode ser usucapionado, não só terreno. Terreno, móvel, imóvel. Aconteceu várias vezes em Fortaleza. O Banco do Brasil fez um depósito de 5 milhões na conta do senhor. Ele passou 5 anos tentando devolver. O banco não recebia. Ele morreu, a família usucapionou. E aí o banco moveu uma ação contra a família do cara e a família entrou com a ação contra o banco. Por coação e constrangimento, levou mais 6 milhões do banco. Ficou com 11 milhões do banco. Usucapião. Existe um prazo legal para se estabelecer o usucapião. Não é assim da hora para outra, não. Né? Mas acontece. Está ancorado e amparado na lei. Dura lex sed lex. A lei é dura, mas é lei. Reza a lenda, né? Então, essa questãozinha aqui, 0,800, só sobra uma, ó. Grilagem. Você pega um documento, coloca dentro de uma gaveta cheia de grilos. O grilo secreta uma substância, né, que vai deixando o papel amarelado. Aí quando esse papel vai ficando amarelado, ele parece legítimo, mas não é. Ele é falso. Aí tá amarelo, é legítimo. Não, é falso. Processo chamado de grilagem. Todo grileiro é um poceiro, um invasor de terras. Mas nem todo poceiro é um grileiro. Porque para ser grileiro, você tem que ter um título falso. A Amazônia está cheia de problema de grilagem. Tranquilo? Meio ambiente já foi. Agora, questões relativas à pandemia. Duas questõezinhas sobre pandemia. Minha Nossa Senhora das Bicicletas. Quem errar essas questões, pelo amor de Deus, fácil demais. Fácil, fácil, fácil demais. Ou não, né? Vamos lá. Não que vocês mereçam, mas eu vou fazer aqui a separação. Simples. Endemia regional. Epidemia nacional. Pandemia mundial. Pronto. EP, endemia, pandemia, epidemia. Pronto. Morreu. Só isso. Endemia, pandemia, epidemia. Regional, mundial, nacional. Só, tá? A partir do momento que a doença sai da área territorial de um país, invade outro país, chega em outro país ou em outro continente, e o número de vítimas começa a crescer, aí passa a se denominar pandemia. Quem é que determina isso? Organização Mundial de Saúde. Organização Mundial de Saúde é que determina se é pandemia ou se é epidemia. Tranquilo? Vamos lá, resolver essas questões sobre Covid. Vocês não tiveram Covid, não, né? Agora está uma esculhambação, é Covid, é gripe viral, né? O cara tem tá todo mundo sentindo sintoma. Você não pode dar um espirro, todo mundo, é Covid. E a Organização Mundial de Saúde diz que a Omicron é infinitamente mais branda, mais suave que as demais. A nossa polêmica no mundo é outra.
a nossa polêmica, a questão da vacinação. O estado do Ceará vai vacinar crianças entre 5 e 11 anos. 5 e 11 anos. Né? Inclusive, está essa questão polêmica, né? Se o estado pode ou não pode impor. Eu também sou a favor da vacina, mas desde que a pessoa quer tomar a vacina. O estado não pode obrigar a pessoa a tomar a vacina. E a nossa vacinação é compulsória, ela é obrigatória. Aí o que é que o STF diz? É obrigatória, mas não é forçada. Professor, mas o senhor, como professor de humanas, de geografia, Sim. era de história, acredito eu, aí analisar a história, sem olhar político, não há coisas que chega um momento que se torna obrigatório para o bem comum? Não. Toda vida que o que tornou obrigatório foi imposto de cima para baixo, mesmo com a justificativa do bem maior, deu confusão. Toda vida. Vamos lá. 1914, revolta da vacina. Era para o bem comum. Não era para o bem comum? Mas no fim, quem estava certo? Ah, mas. Olhando a história. Mas vamos lá. Ao contexto em que foi criada a vacina. 1914, combate à varíola. Se passou 60 anos de pesquisa para desenvolver uma vacina contra a varíola. A nossa atual vacina, ela demorou 5 meses. Mas Aí o você senhor vai não dizer acha assim, que. cinco Terminando. Mas o senhor não acha que a ciência evolui, os cientistas ou não? Sim. não acreditam na ciência, que eles não seriam capazes de Acredito. criar uma vacina, os nossos cientistas? Acredito, e é justamente por isso que me preocupa. A ciência tem uma característica, é a contestação. Se chega a resultados mediante contestações. Por exemplo, as vacinas não podem ser contestadas. Se você for para qualquer rede social contestar qualquer tipo de vacina, você corre o risco de ser cancelado. Vamos analisar a questão do prazo. Ao se produzir uma vacina, existem quatro etapas: pesquisa, laboratorial, dentro que serve vírus, bactérias, pesquisa e uso de cobaias não humanas, que não pode mais ser chimpanzé, nada disso, são ratos geneticamente modificados. A primeira fase aconteceu, a segunda fase aconteceu, perfeito. Terceira fase, vacinas em cobaias humanas, voluntárias. Aí se vacina um número X de cobaias humanas. E durante um ano ou mais se analisa aquele grupo de cobaias para ver as reações alérgicas, se pode ser implementado depois dessa quarta fase, vacinação em massa. Quando foi que aconteceu a quarta fase? Tá vendo? Não aconteceu a quarta fase. Não aconteceu. A quarta fase está acontecendo agora. A gente está tomando vacina em caráter experimental. Por quê? Porque anteriormente já se conhecia o coronavírus desde 1937. Em 1937, surgiu a denominação do coronavírus. Em 67 ele fica popular. Mas antes disso, nós já tínhamos tido outros casos de coronavírus. Por exemplo, gripe espanhola. 1918, 1919. Um presidente brasileiro, Rodrigues Alves, morreu de gripe espanhola. O que era gripe espanhola? H1N1. 1919. Quando é que a vacina foi estabelecida? 2017. A partir de 2017, você toma a vacina da H1N1, que é o quê? Um coronavírus. Em 2002, surgiu outra doença. Outra doença de coronavírus, a SARS, Síndrome Acute Respiratória Severe, surgiu onde? Na China, 2002. Em 2012, surgiu outra doença do coronavírus, MERS, né? É crise respiratória do Oriente Médio, também coronavírus. Em 2019, outro coronavírus. Ou seja, dos três coronavírus,
Dois surgiram na China, na Ásia, né? Que é a região de maior população do planeta. Não é de hoje. Eu não critico a existência da vacina. Eu critico, na verdade, a celeridade com que a vacina foi sendo aplicada. Aí nós temos os casos de trombose, pessoas de 32 anos, pessoas de 16, pessoas de 18 que estão morrendo com reações alérgicas. E todos esses casos têm que ser estudados. E aí a outra preocupação que eu tenho, que é uma questão de prova. Qual é a responsabilidade dos laboratórios? Tipo, eu tomei Pfizer, tomei duas doses de Pfizer. Não senti absolutamente nada. Só uma dorzinha no braço na primeira vez. A enfermeira parece que jogava um dado assim no braço. Na segunda vez, segunda injeção, eu nem senti a mulher encostar. Eu levantei o braço, vai doer, já terminou. Minha Nossa Senhora, de boa. Eu ainda perguntei para a mulher, ei, quando é que eu posso tomar o remédio? Elas, não, 48 horas. Não deu 45 minutos, já estava tomando cerveja. Mas a coisa é minha. Não tive reação alérgica nenhuma. Agora, tive amigos que tomaram AstraZeneca, arriaram, velho. AstraZeneca, tiveram febre, vomitaram, passaram mal, tiveram tontura. Né? Eu tomei a AstraZeneca. No dia que eu tomei, eu tava tão apressado que eu nem comi nada. Eu passei o dia todo sem comer. Eu pensei que eu ia passar mal, mas foi de boa. É algo complexo, né? Porque cada ser humano é único. E quantas bilhões de pessoas não tomaram essa vacina? Agora seria bom fazer uma pesquisa para saber se 10% das pessoas morreram, 20%. Porque a gente começa pela cidade da gente, né? Eu faço minhas pequenas pesquisas pela minha cidade. Cidade que eu Mas moro, toda cidade vez que fala pequena. um percentual, aí foi o seguinte, ó, a questão do percentual, vamos lá. O Brasil, ele rompeu a barreira dos 600 mil pessoas contaminadas, infectadas. 615 mil. O Brasil tem 213 milhões de pessoas. 613 mil dá, deixa eu ver, 10% dá 21 milhões, 1% dá 2 milhões e 100, 0,5% dá 1 milhão, menos de 0,5%. 613 mil pessoas. Desses 613 mil pessoas, 0,02% morreram. E a maior parte tem a mesma característica. Idoso e comorbidade. Sobrepeso, né? Gordo acima do que devia. Diabético e cardíaco, além dos hipertensos. Qual é o problema no caso brasileiro? Tem muito brasileiro que é hipertenso e é diabético, mas não sabe. Pronto. Eu perdi amigos para Covid, mas os dois que morreram com Covid, mesma característica: sobrepeso, diabético, hipertenso. Professores, o agravante, que a imunidade do professor é uma piada, né? Eu não sei como é que eu ainda não gripei, eu tô morrendo que a café. Deve ser isso. Todo grupo de comorbidade. Agora, qual é o problema? O laboratório Sinovac, que produz a Coronavac, ou da Pfizer, ou da AstraZeneca, esses laboratórios não têm responsabilidade nenhuma. Está lá no contrato. Está lá no contrato. Qualquer reação adversa, alérgica, se a pessoa chegar a morrer, é problema única e exclusivamente da pessoa que morreu. O laboratório está totalmente isento de culpa. Está no contrato. Aí, resultado: o laboratório tem o maior interesse em vacinar todo mundo. O CEO, que é o executivo-chefe da Pfizer, ele não tomou a vacina. Não tomou a vacina. Sim. Mas aí vem a outra questão, Márcio. Qual a diferença entre o medicamento e o veneno? Não é a quantidade? Se eu tomar um analgésico para minha dor de cabeça, minha dor de cabeça não passa? Se eu tomar 70 analgésicos, minha dor de cabeça passa? Passa, que eu morro, passa para sempre, né? Mas é a quantidade. A discussão sobre a vacina é essa. E além do mais, a vacina virou uma questão política, né? Você tem um monte É de verdade. libertades restritas. Tipo,
Você já foram em bares e restaurantes em que não puderam entrar porque estavam sem cartão? Professor, agora assim, polarizou a vacina. A gente sabe quem polarizou, né? Sim. Porque o que é que acontece? Eu tento me isentar da política. Eu não escuto político, eu escuto a ciência. Eu escuto os órgãos oficiais. Eu sempre pergunto, quando uma pessoa fala, sim, mas o que é que diz a Sociedade Brasileira de Infectologia? O que é que diz a Anvisa? O que é que diz a Sociedade Brasileira de Pediatria? Agora a gente não vai confiar nos órgãos oficiais, é complicado. Eu ainda acredito na ciência, que nós, os brasileiros, a ciência brasileira tem respaldo, os órgãos. Aí se a gente não acreditar na ciência, vai acreditar em quem, pelo amor de Deus? Mas aí também tem um outro problema, um outro polo, né? Porque assim, o que o especialista vai dizer se você está pagando para dizer o que você quer? Tipo, a Organização Mundial de Saúde, ela inicialmente falou que a máscara funcionava. Depois disse que a máscara não funciona. Depois disse que não era necessário o isolamento em países que tinham economias frágeis. Lockdown, por exemplo. A Organização Mundial de Saúde disse isso. Ou seja, o órgão responsável por cuidar da saúde se contradiz e deixou a gente no fogo cruzado. Mas o momento que se apresenta, a solução que tem para muita gente é a vacina. Só que a vacina virou moeda política, inclusive para restrição de liberdade. Restrição de liberdade. Bares, restaurantes. Porque É assim, uma coisa que eu complicado. estava observando num grupo que eu estava. Estava tendo a possibilidade de haver o carnaval no Ceará, no Pernambuco. O grupo dos Bolsonaro. O pessoal, né, do Bolsonaro. Tava, ah, não sei o quê, carnaval não, não sei o quê, mais lá, isso aí, a doença tá tomando de conta, tudo em criticando. Beleza, veio essa Ômicron aí. Aí os governos cancelaram o carnaval. Aí já estavam criticando porque o governo cancelou o carnaval, que era para ter festa. Disse, não, meu pessoal, vocês têm que decidir o que é que vocês querem, afinal. Não. As pessoas estavam discutindo isso no grupo aí, elas não são nem Bolsonaro, não, só são desnorteadas mesmo, né? Porque se você quer carnaval e o cara cancela o carnaval e você não quer mais, a É porque questão é a assim, eles vão liberdade. por Bolsonaro. Se Bolsonaro dissesse assim, pessoal, tome a vacina, não sei o quê. Beleza, eles apoiaram. Eles não têm consciência própria, eles não têm senso Esse é o problema, crítico. esse é o Uma problema. A boa gente não parte, pode tanto defender um o do lado político. como do outro. A Pessoal gente tem do. que defender a ideia. Se a ideia é boa, a gente apoia. Se não é a ideia, não é Eu boa. não entendi. Porque, assim, no início eles estavam criticando carnaval, que teve aquele lá, Bolsonaro avisou carnaval, que eles têm essa teoria, né? Bolsonaro avisou que não era para ter carnaval, não sei o quê. Beleza, aí tá o governo dos estados de Ceará, Pernambuco, estavam vendo que o negócio estava Carnaval. melhorando, ia ter o carnaval. Eles estavam criticando. Beleza, agora cancelaram, agora estão criticando porque não vai mais ter. Ai, cadê minha liberdade? Cadê? Eu não posso fazer festa. É Não complicado. dá para agradar gregos e troianos, não. Não, é impossível. Bora resolver essas questões agora sobre a Covid. Nós já entendemos tudo de Covid, nós somos doutores no Covid. Alguns de vocês até tiveram Covid, estão sabendo de tudo. Bora lá. A pandemia mais recente é a da Covid-19, declarada pela Organização Mundial de Saúde em 11 de março de 2020. Esta doença é causada por um novo tipo de coronavírus, o SARS-CoV-2. Ó, por que SARS-CoV-2? Porque o SARS-CoV foi descoberto em 2002, lá na China. Então, o vírus passou a ser SARS-CoV-2. SARS-CoV-2 é o vírus e COVID-19 é a doença, tá? O qual desencadeia sintomas respiratórios. Nem todo mundo tem os mesmos sintomas respiratórios. Além da COVID-19, são doenças que foram declaradas como pandemia. Pandemia atingiu o mundo. De cara, ó aqui, ó. Gripe espanhola. 1918 e 1919. Qualquer alternativa que não tiver gripe espanhola, você já descarta. Aí você descarta aqui, ó, o item A. Você descarta só o item A, né? Pronto, descarta o item A. AIDS é uma pandemia ou é uma epidemia? A AIDS já matou na mesma proporção que outras doenças?
Tipo, a gripe espanhola matou 60 milhões de pessoas. É uma pandemia aí, né? Ainda que não tem fim. Não tem fim. Ela continua, diminuiu muito o número de mortos, mas ela continua atuando. Tanto é que no Brasil, o número de aidéticos cresceu entre jovens e idosos. Então, o item 1 e o Falta de item 2, informação, né? Principalmente para falta os de informação. idosos. É, e tipo assim, quando algum professor tenta falar de educação sexual, uso do preservativo, muitas vezes as pessoas veem como se a pessoa estivesse incentivando a pessoa a fazer o sexo. Sim, beleza, você e os adolescentes hoje em dia sabem muita coisa melhor do que todo mundo. Mas o que é que acontece? É, a gente ainda vê muitos jovens engravidando meninas de 12 anos, 13 anos, 10 anos. Por quê? Porque não tem aquela não sabe o uso do preservativo. Se falar é pecado, tá incentivando, é algo A complicado. idade sexual da América Latina era 15,3 anos, já absurda. 15,3 anos. A idade sexual, de iniciação sexual do brasileiro é 13,6. O brasileiro começa a fazer sexo muito antes que toda a América Latina. E É verdade. essa geração, chamada geração milenial, que é a que tem maior quantidade de informação, é justamente a geração que disparou na gravidez na adolescência, porque ele tem a informação, só não usa a informação. Há uns 3 anos, 4 anos aproximadamente, o governo federal lançou uma campanha para o uso de camisinha nos idosos, né? Eu sou sessentão e também uso. Por quê? Porque os idosos não usam. E aí, para piorar a situação, o nosso governo anterior ao Jair Bolsonaro, da Dilma e o Lula, eles liberaram, reduziram o preço dos vasodilatadores, Viagra, e esses outros. Aí o idoso toma o vasodilatador, ele não vai desperdiçar esse momento com a idosa. Aí procura lá uma garota de programa, não se prevém, lá vai a AIDS no meio do mundo, né? Ou seja, a questão de educação. Hoje, o aidético, o soro positivo, ele tem uma sobrevida muito longa, 20, 30 anos. Pode, inclusive, ter filhos. A filtragem do esperma, tudo isso. Ele tem uma vida praticamente normal. Normal não é, né? Porque ele está correndo isso toda hora. Mas, comparado à década de 80 e 90, né? Perdeu muita gente para AIDS, Cazuza, Renato Russo, Zacarias dos Trapalhões e mais um monte de gente morreu de AIDS. Na verdade, a AIDS nem mata. São as doenças oportunistas posteriormente à AIDS, né? Então, A1 e A2 são verdadeiras. A gripe suína, ela não pode ser considerada uma pandemia. Ela foi uma epidemia. Epidemia. Tudo bem, surgiu na China, avançou para a Europa, avançou para a América, mas a quantidade de pessoas que morreram foi pequena em relação às outras duas. Ok? Em alguns casos, essa questão talvez até coubesse recurso. Então, nós temos como alternativa o item 1 e o item 2. Professor, Pois não? voltando à questão lá da sexualidade, né, da educação sexual, por que é que os casos aumentam também? Por falta de conhecimento, porque as pessoas, até os próprios médicos não conhecem as profilaxias, né, que existem, a PEP, a PrEP, e outros. Por exemplo, se uma pessoa, você, alguém, eu, transou sem camisinha, ai, no outro dia o que é que eu faço? Você pode ir até um posto e lá eles vão lhe dar a PEP, né, que é a profilaxia pós-exposição, mas as escolas, isso fala nas escolas? Não. Isso fala num CRAS? Não. Isso fala num posto de saúde? Não. A PrEP, o que é a PrEP? Que é a profilaxia pré-exposição, que são as pessoas que podem usar esse medicamento todo dia, que são os grupos, né, aos grupos, os profissionais dos sexos, gays, lésbicas, enfim, héteros, enfim, quem quiser usar, né? Que podem usar essa medicação continuamente e não vão se infectar. É É engraçado. uma prevenção a mais, não é verdade? É uma Nós prevenção a temos um mais. problema, Mas isso inclusive, não é falado nem na televisão, nem em nenhum canto, tá algo escondido. a gente tem, inclusive, um problema na questão do aborto, né? Quando acontece um estupro em que a legislação brasileira permite em que o aborto aconteça, o procedimento é tão demorado,
que é capaz da criança nascer e o aborto não acontecer. E a jurisprudência brasileira permite o aborto em três situações, né? Risco de morte, no caso da mãe, estupro seguido de gravidez e a anencefalia, quando a criança tem uma formação sem cérebro. No caso da hidrocefalia, né, a cabeça cheia d'água, isso aí tem tratamento intrauterino. Aí, nesse caso, se o tratamento não der resultado, aí sim o procedimento pode acontecer. Então, essas políticas públicas e essa questão da educação é muito complicada, porque a educação tem que ter se vão dar educação social, tem que ter uma parceria entre a sociedade, governo, família e escola. E aí também tem a questão do preparo, né? A questão do preparo. Entre o que é educação sexual, o que é o despertar sexual, e aí tem um choque ideológico religioso. Tipo, a família religiosa vai querer que a escola forneça educação sexual para o filho? Provavelmente não. São essas questões sinuosas que atrapalham verdadeiramente os nossos programas, inclusive esse programa de combate às ISTs, né? Agora não se chama mais DST, né? Mais doença sexualmente transmissível. É infecção sexualmente transmissível. Olha a questão número 50. Toma, olha, só de ler essa questão dá uma dor no juízo da pessoa. Mas vamos lá. O Brasil registrou 1.183 mortes por Covid-19 nas últimas 24 horas, totalizando nesta terça, 10/8/2021, 564.890 óbitos desde o início da pandemia. Com isso, a média móvel de mortes nos últimos 7 dias chegou a 899. São agora 11 dias seguidos com essa média abaixo de 1.000. Em comparação à média de 14 dias atrás, a variação foi de menos 17% e aponta tendência de queda. Ok? G1. Ah, eu não gosto da Globo por isso, por aquilo. Não tem que gostar. G1 é quase unanimidade em concurso público. Nos últimos dias, cresceu também muitas reportagens da CNN. A UPA, às vezes, ela pega um texto da CNN ou da G1, pega dois parágrafos e monta a questão. Monta. Eu já peguei texto dela aqui, copiei aqui o texto, joguei na internet, tava lá ipsilíteres, igualzinho. Vamos lá. Questão 50. Quanto à Covid-19, uma doença infecciosa causada pelo novo coronavírus, SARS-CoV-2, analise as afirmativas a seguir. Foi identificada pela primeira vez na cidade de Wuhan, na China. Verdadeiríssimo. Em novembro de 2019. Tanto é que, originalmente, o nome do vírus era nCoV-2019. Depois passou a ser SARS-CoV-2 e o nome da doença, COVID-19. A questão 1 é verdadeira. Se a 1 é verdadeira, eu elimino o item D. Vou para a segunda. O único exame capaz de confirmar a infecção ativa é o RT-PCR. Olha só o que já permite você eliminar, ó. Só tem um tipo de exame para comprovar a presença ou não do coronavírus? Não. Há uma infinidade de exames. Então, de cara, o item 2, ele também é falso. Se o item 2 é falso, eu elimino a C e elimino o item B. Pronto. O que é que me sobrou? O item 1 e o item 3. Engraçado, essa questão é uma questão muito capciosa. A questão para pegar o cara com as calças na mão. Por quê, ó? Olha o que é que o item 3 diz. Os testes rápidos não são indicados para gestantes. Não são indicados. Tá? Não são indicados. Por quê? Porque por conta da gestação pode apresentar um índice de falso positivo. Ah, mas isso aqui eu não sei. Beleza. Não lembra, não confia na informação? Vai para a informação seguinte. Olha só.
A Organização Mundial de Saúde aprovou para uso emergencial as vacinas Pfizer, BioNTech, Moderna, Gamaleya, AstraZeneca, Sinovac e Johnson & Johnson. Cuidado! É só você olhar as vacinas que estão sendo aplicadas no Brasil. As que são aplicadas no Brasil são as vacinas que foram liberadas pela Organização Mundial de Saúde. Vamos lá. AstraZeneca aplicada no Brasil? É. Coronavac aplicada no Brasil? É. Johnson & Johnson, né? A Janssen é aplicada no Brasil? É. Pfizer é aplicada no Brasil? É. Ótimo. Sputnik, que é a russa, é aplicada no Brasil? Não. Então, o item 4 é falso. Com o item 4 falso, eu já eliminava essas duas aqui por tabela. E sabendo que o item 2 é falso também, não é único, eliminava o item B. B, C e D devidamente eliminada. Tranquilo? Professor, que fim levar esse Sputnik aí? Algum país está aplicando? Argentina, Venezuela. A Argentina está tendo uma nova onda de infecção. Venezuela está tendo uma nova onda de infecção. Todos os países que aplicaram Coronavac mudaram de 2 doses para até 4 doses, que é o caso do Chile. 4 doses da Coronavac. Todos os países que aplicaram a Coronavac em caráter emergencial tiveram uma reinfestação sem precedente. Sem precedente. Sem precedente. Está todo mundo se reinfectando. A Turquia já está com 4 doses. O Chile deu 3 doses de Coronavac, está indo para a quarta dose. Até nós que tomamos 2 doses, estamos tomando uma terceira dose de reforço. E no O caso do senhor Brasil, foi não? acha que há a possibilidade de ser anual, essa mais na frente? Sim, existe. Essa semana, a Organização Mundial de Saúde levantou uma questão muito complicada que só vai beneficiar economicamente os laboratórios. Ele disse que as vacinas têm que ser atualizadas porque as vacinas foram criadas para a primeira cepa, né? A cepa alfa, que é a que surgiu aí no Reino Unido. E nós já estamos na Ômicron. Alfa, beta, gama, delta, ômicron, né? E ainda tem a francesa, a Yuhu, HIHU. Ou seja, nós temos 6 cepas, e dentro dessas 6 cepas, nós temos pelo menos 50 variações. Só do Brasil, a gama, eu tenho P1, P2, P3, P4. Eita. Aí Professor, resultado. Não. eu não sei se o senhor concorda também, né? Mas eu estava assistindo aula com outro, com uma professora de atualidades. Aí indagaram ela sobre essa questão das variantes. Ela disse: rapaz, é o seguinte, essas variantes surgem principalmente em países que tiveram baixa vacinação, tipo um exemplo da África do Sul, que lá parece só estar 10% das pessoas vacinadas. Ela diz que é uma das teorias, né? Das explicações. Agora você me colocou numa saia justa do tamanho do universo, viu, Márcio? Porque eu vou ter que ofender essa professora. Se a professora disse isso, ela é uma mistura de rinoceronte com zebra e camelo. É assim, é de uma inteligência bovina quem disse isso. Por quê? Reino Unido, vacinação em massa. França, vacinação em massa. Os americanos, vacinação em massa. China, vacinação em massa. Índia, vacinação em massa. Aí vamos lá. Reino Unido, alfa. Índia, delta. Mas essas variantes surgiram antes da vacinação, né? Ela está dizendo Não. essas pós-vacinação. Durante a vacinação.
Foi? Quando Aquela foi? de Manaus, aqui no Brasil, aquela Sim, da Índia, mas a já tínhamos vacinação não estava vacinação. avançada não na época, foi bem no Não, início. já tínhamos vacinação. Já tínhamos vacinação na ordem de mais de 35% da população ativa. E aí, mesmo que a teoria dela tivesse algum tipo de sustentação, que eu não sei de onde foi que ela tirou essa teoria, tá? A teoria é absurda, estapafúrdia. Não é nem eu que digo, não, é a Organização Mundial de Saúde que diz. Tá? Por quê? Porque não há garantia de imunização. O que a vacina tem por objetivo reforçar a imunidade. Teve gente que contraiu o Covid, não tomou vacina nenhum e a imunidade do próprio corpo superou a doença. Então, quando ela argumenta de que essas variantes só surgiram em países que tiveram uma baixa taxa de imunização, no caso brasileiro, o Brasil vacinou mais de 75% da sua população. A Omicron chegou no Brasil. E aí? Isso torna a tese dela sem pé nem cabeça. Eu não sei quem foi que disse, nem sei, mas de antemão. Quando se faz uma afirmação dessa natureza, você tem que ter, no mínimo, uma bibliografia. Ela apresentou dados da onde? Você tem que apresentar dados. Porque se isso chega na nossa prova e eu vou interpor um recurso, eu tenho que ter uma bibliografia para sustentar a minha linha de raciocínio, porque senão dá confusão. Tá? O Reino Unido. Ou a Alemanha. A Alemanha vacinou todo mundo, está tendo uma reinfestação. O Chile, um dos primeiros países a vacinar todo mundo, tendo uma reinfestação. Ilhas Seychelles, reinfestação. Agora, o caso da África do Sul, existe sim essa questão da baixa vacinação, mas não é a África do Sul, é toda a África. Com certeza, é passivo de anulação. Dependendo de quem levantar essa tese, você tem que ter material bibliográfico para provar a sua linha. Ah, eu acho, não. Não tem. Se a professora começou o discurso, eu acho que, não. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, de acordo com a OPAS, a Organização Pan-Americana de Saúde, de acordo com o Instituto não sei o quê, eles afirmam que nos países em que surgiram as variantes, existia uma baixa imunização dentro daquele período. Se ela tivesse dito isso, aí estaria coerente. Mas dizer isso de forma assim descabida, eu acho perigoso, não só perigoso, irresponsável. Não. Fonte sempre. Só existe informação com fonte pré-determinada. Cadê? Não existe nenhum protocolo. Deixa eu ver aqui. Cadê? Não. Não. Não existe, não. Mesmo no início da gestação, porque no início da gestação há uma produção hormonal muito grande, e aí no teste rápido, esse teste pode ter uma variação errada. Tipo, a pessoa pode não estar com Covid e dar um falso positivo. A pessoa faz o teste por causa da questão hormonal. Opa, não, é Covid. Pode não ser. Pode não ser. Isso é uma explicação estranha. Por isso que você coloca aquele componente desse tamanho aqui numa narina e coloca na outra. Pô, você já colocou em uma narina, para que é que vai colocar na segunda? É o teste e o contrateste, né? Para que não haja o risco do chamado falso positivo, né? A pessoa não está com a doença, a Covid-19, e aparentemente está aparecendo no teste. Por quê? Por causa da velocidade em que o teste é realizado. Ó, acabei não conseguindo trabalhar Ceará, mas está aí o TD. Terminando a nossa aula daqui a pouco, a coordenação vai colocar para vocês o TD de hoje, de Ceará, que a gente vai voltar na semana que vem, tá? Mas eu já preparei o TD do Ceará com o gabarito e com as questões comentadas. Por que isso? Para você já estudar durante a semana o material de história do Ceará. Aí na próxima aula, só desce o pau, tira as dúvidas, mas já está lá. O gabarito e o comentário da questão, para não ter blá blá blá, para a gente chegar lá na prova, todo mundo garantir a aprovação e fazer o Pix do professor Brando.
Professor, só mais a última pergunta, não é sobre Covid, não. É, eu estava lendo o TD que o senhor passou, aí sobre o satélite, né, aquele brasileiro. Sim, o Por que que Amazonian. ele não foi lançado aqui no Brasil? Foi lançado, foi lá na Índia. É porque o centro de lançamento de Alcântara, a CLA, ela só tem capacidade para um foguete de 19 metros. O nosso satélite pesava 676 quilos. Teve que ser lançado num foguete de 44 metros. Nós não tínhamos condição de lançar daqui, porque nós não tínhamos foguete. Era mais barato mandar para lá e lançar de lá. Só por causa disso. Tá certo, obrigado. Nada. Daniel, eu vou disponibilizar sim. Daqui a pouco já jogo no grupo para vocês, ok? Boa noite, meninos. Estudem o material até semana que vem. Ah, e o simulado, não esqueçam, dia 15. As questões da prova estarão lá no simulado. Beleza? Partiu!